Eu venho pra casa da menina pintar a geladeira dela, que a outra fica indo. Subiu na mesinha pra dançar. Ui, ai. Vai dançar pra mostrar pro papai? Tamo, ai. Menina, que dançando, mulher, Diga aí. Pode não. não. Olha o resultado, como ficou aí, do armário. Eu vou botar a foto aqui do antes e depois. Os pés da mesa. A geladeira. O fogão. Você cai, Nicole. Vai pra... Nicole, para pra menina. Você cai. Vai dançar seu show de funk no tocando em casa, vai. Essa menina, reparem. Nicole, deixa de ousadia, desça daí, vá, reparem. Mulher, como é que a pessoa sobe no negócio pra dançar, é? Não. Meu Deus do céu, reparem. Reparem. Ainda vai pra perto. Ela fica vendo os vídeos. Oi, top o armário. Desça pra não cair. Você cai. Menina, assim, hoje em dia. Né? É. Hoje em dia você vai assim, minha filha. Liga, Aline. Pode ligar. Ficou linda a geladeira. Esse tem parece que tá solto. Olha. Fogão pintado. Ih, aí eu com Nicole, já estamos em casa, né, mãe? Guilherme e Alice. Guilherme com a máscara do brinquedo dele. Gente, esse foi mais um vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Era pra eu ter filmado o começo, mas acabei esquecendo, porque quando eu cheguei lá na casa dessa minha colega, eu já fui lixando as coisas. Pra Nicole tá dando tchau. Eu já fui lixando geladeira, armário, tudo, e já fui pintando. Quando eu fui me lembrar, eu disse, eita, era pra ter filmado, pra mostrar pra vocês, mas já tinha filmado. Pera aí, Alice. Já tinha lixado, já tava pintando. Esperem. Eu já tava pintando. Então vai ficar pro próximo vídeo, quando eu fizer outra coisa, eu mostro tudo do começo. Já tô em casa, agora eu vou só descansar. Oi. Dê tchau, Nicole, pessoal. Nicole foi aprontando lá na casa da menina. Dê tchau, Alice. Guilherme. Mamãe, Jesus. Esperem. Tchau, meus amores. Oi. Dê like nesse vídeo. Era pra eu ter mostrado que tinta eu usei, os pincel, tudo direitinho. Mas realmente não deu. Tem que tapar no coisa. No próximo vídeo eu faço tudo certinho. Tchau, meus amores. Aline Nascimento, mãe de 3, oi. Faz muitas coisas, viu? Pintora agora. Que quem me conhece sabe que eu pintei o meu armário da minha casa. Pintei todo colorido, cada um uma cor diferente. Aí minha colega viu e disse, nega, eu tenho como você pintar o meu? Você pinta o meu? Aí eu pinto. Aí fui lá e tive esse desafio. Eu gosto do desafio, fui lá e pintei o dela. Oi, né, mãe? E essa bonitinha ficou aprontando lá na casa da menina, subindo na mesa pra dançar. É o meu, oi. Né, Nicole? Olha o pessoal lá. Dodói dela, gente. Olha que ela tinha caído da escada. Melhorou e nem mostra mais. Graças a Deus fechou, que eu fiquei lavando com barbatinão. Barbatimão que fala. Fiquei lavando, fechou com 5 dias. Aí nem parece, nem cicatriz. Tá fechando aí, não tá nem mostrando muito aí. Foi aqui. Né, mãe Dodói? Nem mostra muito. Tchau, meus amores. Mamãe.